Tudo bom, lindezas da minha vida? Eita, fila do ser da terra, é, gente? Eles são os machões, não é verdade? Os durões, mas olha só, eles são sensíveis, é, e eles se frustram também. É frustrão que falam, né? Sofrem frustrações. Ai, filó da ser da terra, acho que eu falei direito. Vamos bater um papo hoje. Olha só, com a reviravolta que deu o mercado, com a reviravolta que deu o mundo, os costumes de hoje em dia, as liberdades, é, tem frustrado os homens, sim. Ah, meu amor, tem casos que eles até largam das suas companheiras, porque não aguenta o rojão. Filó da ser da terra, olha só, antes da gente bater esse papinho, deixa um joinha, se inscreva no canal, compartilhe, porque aqui, meu amor, coisas de filó é babado. Aqui você é muito feliz. Oh my God, não se inscreveu? Tá perdendo, não posso te ajudar em nada. Mas olha, quando se inscrever, sim, ative o sininho. Lá no Instagram está Coisas de Filó Oficial e no Facebook também. Filó da ser da terra, vamos bater um papinho sobre as inseguranças e frustrações que os homens hoje sofrem, que nós mulheres causamos neles muitas vezes. Meu Deus do céu! Olha só, preste atenção. A primeira coisa, se ele não for mais o provedor da casa, ele fica bem chateado e muitos homens causam frustração, sim. Como assim, filó do ser? Que é isso? Provedor, está na Bíblia, que o homem tem que ser o provedor da sua casa, ó. Trazer o faz-me rir. É, ele é responsável pela sua casa, ele é o homem da casa, ele traz, ó, o come queijo, o eixo bucho. É isso mesmo. Olha só, como assim, filó? Hoje as mulheres alcançaram o mercado, alcançaram o mundo. E hoje tem assim, olha, eu tô pra te falar que 50% as mulheres hoje ganham mais do que os homens. Filó, mas e aí, meu amor, isso é normal? Quanto que você já não fez seu marido gastar com tua? Quantas coisinhas, quantas noites o bichinho virou trabalhando? Quantos dias virou trabalhando? Ah, amiga, babado, hein? Acho que chegou a sua vez. É, gente, olha só. Os homens não têm que ter essa visão, não. É, olha só. É bem bacana que os dois estão conseguindo manter ali o lar. E daí, se ela ganha mais? Isso é normal. Amigo, tira isso da cabeça. Tira essa pulguinha atrás da orelha. Porque, olha, isso hoje em dia é normal. E dê graças a Deus, hein? Porque, olha, o que está escasso emprego no nosso Brasil, né? Te conto. Olha só. Não dar conta na hora H. Pifou, brochou. Isso é uma frustração. Ih, quer ver ele ficar mais frustrado ainda? Se ele brochar e ainda a mulher é fifi, fofoqueira, vai lá e conta pro hall de amigas. Aí as amigas dela torcem pro Corinthians. Ah, Maria! Contou pra nação corintiana. Jesus, não pode. O marido deu aquela, né, bronchadinha. Não precisa contar pra ninguém. Isso acontece às vezes por estresse, às vezes por álcool em excesso, por medicamento em excesso, por algum constrangimento, alguma coisa que ele está passando. Então vamos, ó, dialogar, combinado? Olha só, não, outra coisa, não conquistar o que almeja. E aí chega ela e conquista e ultrapassa. E daí? Se a sua esposa entrou na faculdade aí com 30, 40 anos, se formou em direito, se formou em não sei o quê, se formou às vezes até num cursinho técnico e conseguiu um emprego e agora está trabalhando e arrasando e por aí, amigo, de glória a Deus, agradeça porque a crise tá feia. O povo foi tudo preso, ainda não deram conta de devolver o dinheiro pra nós do tanto que roubou e eu acho que nem vai devolver. É a realidade do nosso país hoje. Pra dar mais depressão de nós, nós perdemos a Copa, né? Não ganhamos a Copa da Rússia. Mas a gente segue. Porque aqui a gente é forte. Aqui o santo é forte, meu amor. Aqui é babado. Olha só. Outra coisa. Se ela troca por outro. Por que que homem não aceita ser trocado por outro? E ele pode, ó, no estralar de dedo, trocar de mulher. Tem uns que trocam assim, ó, todo mês. Tem um que troca todo ano. Tem outro que, ó, simples assim, gente. Amigo, aceita que dói menos, viu? É, hoje os tempos são outros. Não estão se dando bem? Não estão convivendo bem? Ó, fila anda, meu bem. Ó, como diz, segue o baile. É, não deu certo. Vamos separar, que é melhor do que ficar brigando, né? Dando os
barracos por aí, né? Aí a polícia entra e dá, vai dar, puxa xadrez, vê o sol nascer quadrado, né? Tem uns que vai até morar no condomínio fechado, lá no cemitério, que até se matam, não? Calma, gente, opa! para aí, calma aí. Que mais, Siló? Olha só. Outra frustração que as mulheres causam no homem: exigir dele o que ele nunca pode te dar. Nessa parte eu quero dizer assim, que a mulher tem que ser parceira, a mulher tem que ser guerreira, tá ali junto. Não adianta, meu amor, você casou com o bichinho é pobre, certo? Que pobre, ser pobre não é defeito, mas você casou com o bichinho pobre, aí, meu bem, do dia pra noite você começa a sonhar que tu é mulher do Zezé de Camargo, né, do Luciano, do Leonardo, quem mais? Você é a mulher do Faustão, desse povo rico, né? Amor, acorda, né? Não é assim, não exige do seu bichinho que ele não pode lhe dar, vice? Isso não é legal. A mulher tem que ser parceira, companheira. Se você teve a sorte de casar com um homem rico, amor, amém. Mas se você não teve, o bacana é vocês dois ali lutar, batalhar junto e conquistar as coisas. E olha, eu vou te falar, quando a gente conquista com o nosso suor, suor é muito mais gostoso, sabia? É, pense nisso, seja parceira. Às vezes ele está sofrendo todas essas frustrações porque você não está sendo companheira, parceira. Ai, que louco, você é da terra, você tá dando um puxão de orelhinha em nós. Não, tô falando a verdade. Tudo isso, gente, os vídeos que eu monto são baseados em muitos e-mails que eu recebo. O mundo assiste o YouTube, então muita gente reclama pra mim das coisas. E os homens têm reclamado. É, mas a questão, olha só, da mulher hoje, né, ter conquistado o mercado e muito mais coisa, eu te falo, dê glória a Deus. Agradeça, meu bem. Eu te contei tudo isso, a gente bateu esse papo bacana e tudo, meteu, gostei, não compartilhou, não se inscreveu no canal. Oh my God, sinto muito, você tá perdendo. Coisas de filó foi feito pra você. Bye!